fazendo sucesso. Carnaval aqui do Galo, ó. Aí, ó. Aí, ó. A barraquinha do espetinho aí. O trem tá moendo. Aí aqui no sul de Minas, né? Pomoceno. A churrasqueira Giro Plus. Vendeu churrasquinho. Só hoje eu já vendi uns 200, Zé Antônio. Aí, tá moendo desde as 5 horas aqui, ó. Lá o pessoal tá na passeata. Aqui, né, Pomoceno, sul de Minas. A churrasqueira aí, seu Zé Antônio, ó. A ideia de descansar o espeto, ó. Um abraço! Pessoal aqui de Juiz de Fora não conhecia a churrasqueira. Ficaram satisfeitos em conhecer a churrasqueira nova. Abraço!